Começando aqui mais uma provável escalação de Goiás e Santa Fé. Jogo que vai acontecer às 7 horas da noite pela Copa Sul-Americana. Bora lá então, galera, falar a provável escalação. Mas antes de tudo, galera, você que não é inscrito no nosso canal, se inscreva-se, deixa seu like e ativa o sininho. E segue nós lá no Instagram, @futebolhd3. O Goiás, galera, enfrenta o Independente Santa Fé da Colômbia. Este jogo vai acontecer, né, galera, às 9h30, né? Pelo horário de Brasília, né? Mas bora lá, galera. O Goiás, né, galera, que participa aí, né, depois de ficar em uma posição abaixo do Brasileirão, o Goiás está de volta à Sul-Americana, né? E será que o Goiás vai vir forte? Vamos ver, né, galera? Você acompanha amanhã às 7 horas. O jogo, né, galera, vai ser no estádio da Serrinha, né, galera? Serrinha em Goiânia, né? No Hélio Pinheiro, às 7 horas, pelo horário de Brasília. O árbitro vai ser o José Cabelo, do Chile. E o VAR, né, galera, é o Francisco Diabete, do Chile também. Não vai ter transmissão, galera. Esse jogo aí não tem transmissão. Você vai acompanhar aí, né, galera, pela Paramount, né? A única plataforma que vai estar transmitindo o jogo do Goiás é a Paramount. Sem TV aberta, é TV pago. Para muito mais. A provável escalação, galera, da equipe do Goiás. Vamos informar para vocês já já. Mas antes de tudo, galera, deixa seu like novamente aí para ajudar nós, né, no nosso canal. A provável escalação, galera, do time goiano, galera, é Tadeu, Lucas Apodi, Bruno Melo, Sandy, Zé Ricardo, William Oliveira, Felipe Basto, Palácio e Vinícius e Nicolas. Essa é a provável escalação da equipe do Goiás. A provável escalação, galera, da equipe do São José do Santa Fé, eu vou deixar na descrição para vocês, beleza? Tamo junto, galera, e muito obrigado a todos.